E aí, galera? Olha aqui a gente novamente. Fiat Punto 1.4 no elevador. E aí, João, qual o procedimento que vai ser feito aí? Aqui ele tá com um barulho na suspensão. A gente vai dar uma olhada aqui pra você. Vamos proceder aqui com o diagnóstico de barulho na suspensão dianteira do Punto. Vamos descobrir juntos o que é? Vamos lá. As buchas. Você pega aí quando ele possa dar. Então, defeito do Punto, Coxina amortecedor. coxina amortecedor. Aí, aqui é assim, missão dada é missão cumprida. Diagnóstico concluído, vamos proceder com a troca da peça. De boa.